Vai ser disponibilizados nesta semana no site da Sesgran Rio os cartões de confirmação para cada pessoa inscrita no Enem dos concursos. E que o candidato possa conferir o local da prova. Os testes já saíram de onde estavam armazenados para serem distribuídos para as cidades. O Ministério da Gestão e Inovação em Serviços Públicos iniciou o transporte das provas do Concurso Nacional Unificado, popularmente conhecido como o Enem dos Concursos. A aplicação das provas irá ocorrer em 18 de agosto. Os Correios serão responsáveis pela distribuição das provas para as mais de 220 cidades onde serão aplicadas. A logística de entrega das provas, iniciada ontem, conta com o apoio da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, de agentes da Força Nacional, da Agência Brasileira de Inteligência, a ABIN, além das secretarias estaduais de segurança pública. O coordenador de logística do concurso, Alexandre Retamal, garantiu que não houve vazamento nos 3 meses em que as provas ficaram armazenadas. Depois de mais de 3 meses que elas ficaram guardadas num ambiente seguro, foi um esforço grande que nós fizemos para primeiro verificar e ter certeza de que as provas não foram violadas, de que não houve qualquer vazamento depois do adiamento do concurso em maio. Mantivemos as provas em segurança durante todo esse período e agora estamos iniciando de novo a distribuição das provas para todo o país. O Ministério da Gestão e Inovação em Serviços Públicos irá disponibilizar os cartões de confirmação dos candidatos nos próximos dias no site da Fundação Sesgran Rio, que é a responsável pela aplicação das provas. O chamado Enem dos Concursos vai reunir pouco mais de 2 milhões de inscritos e vai oferecer 6.640 vagas para órgãos da Administração Pública Federal. O exame seria realizado inicialmente em maio deste ano, mas foi adiado em decorrência das fortes chuvas no Rio Grande do Sul. De Brasília, Jonathan Ferreira.